Numa tarde ensolarada, uma linda rainha bordava um enxoval para a princesa que acabava de nascer. Essa princesa se chamava Branca de Neve e essa é a minha história. A minha história? Sim, eu já fui jovem e naquela época todo mundo pensava que eu era uma princesinha indefesa. O que eles não sabiam é que dentro de mim eu tinha um espírito guerreiro e eu mesma fui salvar o príncipe encantado. Venha ouvir e se emocionar com essa linda história de amor. Branca de Neve é o som dos Beatles!